Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos à Europa Universalis 4, aqui jogando com as torres, mas é um prazer ter vocês comigo. Galera, olha só que legal, tá? O que, que eu decidi fazer aqui? Só clicar um negócio aqui, beleza, ok. Meu tratado de paz vai ser esse aqui. Eu estava em dúvida se nós iríamos liberar Northumberland ou Escócia como vassalo, tá bom? Pensando no quesito reconquistas, Northumberland é bem melhor. É bem mais forte, as províncias dele são melhores aqui dentro da Inglaterra. E se não me engano também tem mais províncias. Contudo, eu dei uma olhada nas ideias nacionais de cada uma delas. E eu prefiro muito mais da Escócia. E fora que eu meio que quero controlar esse trade node aqui do canal inglês. Então por conta disso, eu vou liberar a Escócia. Tentar entregar o máximo de produtos para a Escócia, isso não me importa muito. Mas eu vou tentar fazer também o máximo de cores aqui para baixo, vocês já vão entender o que, que vai rolar, tá bom? Então, eu tinha a possibilidade de pegar mais de 1000 ducatos aqui contra a Inglaterra, mas eu decidi pegar territórios agora. Principalmente porque eu sou o controlador da Cúria, então eu tenho ali 20% a menos de Aggressive Expansion Impact. Além disso, o custo de províncias de outras religiões é bem mais barato para mim. Então, neste momento, tá? Faz muito sentido eu investir em pegar províncias aqui. Todas essas províncias vai me dar um total de 53 de Aggressive Expansion. A principal parte dessa Aggressive Expansion vem com a Inglaterra. O restante das pessoas meio que não se importam, porque são religiões diferentes. Então, eles estão tranquilos. Isso que vai me dar 78 de Aggressive Expansion. Eu vou gastar 390 pontos administrativos para fazer core em todo. Basicamente é isso. Eu já vou fazer esse tratado de paz, tá? Porque eu preciso me preparar para a próxima guerra. Então ganhei bastante Power Project, um dinheiro, etc, etc, etc aqui. Ok. Isso é maravilhoso, tá? Muito bom pra gente. Eu acho que eu vou manter meu cara aqui. Não vou pegar exatamente 3 ducatos agora. Mas eu ainda vou fazer uma bela grana. Cadê meus barcos? Meus barquinhos estão aqui. Podem vir pra cá, por favor. Vocês vêm pra cá que a gente vai abandonar o navio aqui. Okay, você vem pra cá, você vem pra cá. Todos esses caras também vêm pra cá. Perfeito, ok. Agora essa questão, vou liberar meu vassalo agora? Eu acho que a resposta para essa pergunta é não. Eu acho que não vale a pena. Deixa eu fazer power em New York. Aqui também. E aqui também. São os três pontos mais importantes. E depois no resto. Onde der. Faltou aqui, né? Aqui e aqui. Talvez não. Essas três províncias aqui eu vou deixar exatamente pra Escócia. Eu preciso que a Escócia tenha acesso a essas províncias aqui de baixo nas minhas próximas guerras. Tá tranquilo. Okay. Ah, outra coisa que eu pedi também, galera. Eu peguei, tá? Toda essa, esses territórios aqui. Tá bom? Importante dizer, né? Ó, isso aqui tudo agora é meu. Isso aqui é o Pá Ferreira fazendo zoeira. Será que o Pá Ferreira defenderia os territórios do outro lado? Vamos ver. Vou colocar assim no modo defensivo. Quem sabe eles ajudem. Essa revolta aqui, ó. Caribbean Separatists. Talvez eles ajudem. Royal Marriage de Valência, meio que não quero. E vamos setar meu próximo inimigo aqui. Portugal, com certeza. Ok. Minha próxima guerra agora, galera, é contra Portugal, tá? Nem precisava ter feito isso, mas enfim. Todo mundo entre dentro do barco. Barquinho, traga todo mundo pra cá, por favor. Let's go. Vai demorar um pouquinho agora pra eu conseguir atravessar todo mundo. Beleza. Mais duas viagens, pelo menos. É grana e coisa. Maravilhoso. Vocês vêm pra cá. Eu vou ter que. Vou ter que misturar esses barcos aqui. Vocês vêm pra cá. Vêm pra cá. Vocês vêm pra cá também. Esse lugar aqui eu vou tentar não me preocupar muito com rebeldes aqui nessa região. Vou tentar, galera. Não sei se vai ser possível. Agora nessa região aqui eu vou ter que. Uou! O unrest desse lugar tá muito alto. Uau, o resto desses lugares que estão muito altos. Eu poderia tentar converter. Uns meses. 10 meses. Vai dar errado, né? Vai dar caca.
90% total missionários sempre por causa disso aqui. Que vai acabar em 53 aqui um ano. Ok, eu vou tentar converter. Fazendo nada. Venho pra cá, eu vou mandar esses caras irem andando. Ok, eu posso declarar guerra em Portugal. Isso é bom. Isso é ótimo. Vem pra cá. Tunísia, você tem quantos exércitos? 16, ok. Acho que Tlemcen é mais forte que você. Espera esse tico mensal. Agora tem sailors, né? Agora não tinha, agora tem. Famoso porque sim. Deixa eu consolidar. Basicamente exércitos normais aqui. Vem pra cá, Portugal. Você tem quantos exércitos? 17k, praticamente nada também. Tá, aqui tem 5 canhões. Mais mercenários. Vocês devem ser o suficiente pra cuidar disso aqui. Aqui só tem soldados comuns. Vocês vêm pra cá pra fazer siege. E meus mercenários. Vocês vêm pra cá pra brigar contra Portugal, que provavelmente tem tecnologia mais avançada que a Tunísia. Inclusive, todo mundo tem Tech 12, né? Ok. Importante descobrir isso. Tique mensal. Vem pra cá, por favor. De alguma forma, esses barcos sofreram atrito, né? Deixa eu olhar uma coisa aqui. Vocês deveriam estar aportados. Isso aqui vai ser complicado pra você lidar sozinho, né, Cuba? Vai ser complicado. O Ferreira podia ir dar uma mão, mas não me parece, porque ele desfez os soldados dele de alguma forma. Cadê os soldados pra Ferreira? Ele tem, não, ele tem 13k, tá aqui, preso. Lá em cima, ok. O Extension está sendo cuidada. Eu estou com o cara do National Unrest. Esse cara do Moral of Names, eu posso trocar ele. Seria maravilhoso ter o cara aqui do Diplomatic Reputation. Tipo, maravilhoso mesmo. Por enquanto eu vou manter esse cara nível 3 aqui de militar. Até porque eu preciso da minha tecnologia militar. Urgentemente. Ok. Commonwealth, você foi destroçada, né? Espancada, arrebentada. A Commonwealth, cara, ela realmente tem problemas. Deixa eu tirar esse cara aqui, não me interessa muito. Melhorar minha relação com a Commonwealth, sim, me interessa. Eu tenho empréstimos, acabei não olhando. Não tenho empréstimos, beleza. Essa guerra aqui acabou. A França salvou muito a Commonwealth, muito, muito, muito mesmo. E seria interessante manter uma certa aliança aqui com a Commonwealth, sim, tá? Porque eu vou ter que desfazer de uma aliança. E eu acho que essa aliança que eu vou desfazer vai ser a aliança de Florença. Tá. Justamente pra manter mais um aliado. Whatever. Tá, o que eu vou fazer aqui, galera? Eu vou aproveitar esse momento de paz, primeiro, pra pegar territórios. Pra pegar tech. Pra... que mais? Que mais, galera? Que mais? Que mais? E pra liberar o vassalo, vai. Vamos liberar esse vassalo aqui de uma vez por todas. Na Escócia. Scotland. Yes. Seja meu vassalo, Scotland. Sim. Sim, Scotland. Sim. Seja meu vassalo. Hello there. Okay. Além disso, Scotland. Cadê você? Tome territórios. Deixa eu dar em Force Religion em você. 50 só. Talvez a gente consiga lidar isso, com isso aqui. Vou fazer isso. Force Religion. Blockade. Vamos dar Cúmbria. E vamos dar Chester. Em teoria, eu deveria estar convertendo esses lugares. Não tá contando? Deveria ter esperado converter primeiro. Você tá com 61 ainda. Eu deveria ter feito Royal Marriage antes também. Agora eu vou ter que dar mais 2 cliques à toa.
Aí vamos fazer o Royal Marriage pra garantir. Pronto, ok. Controlada e católica. A capital deles é anglicana. E não vai conseguir converter tão cedo. Por causa disso aqui, ó. Religioso zeal até 53. Julho de 53, daqui a pouco. Portugal não é um rival válido mais? Não, Portugal. Qual é? Esses exércitos aqui do lado não quer dizer nada. Fica tranquilo. É nóis. O único exército mais forte aqui do que o meu aqui, de fato, é o francês, né? De fato, é o francês. Como um elf, eu realmente vou precisar te salvar, cara. E eu não sei exatamente como fazer isso. Quase meu limite manpower. Eu precisaria de mais alguns canhões aqui, não seria uma ideia. Você tem 8 canhões aqui. Não, what? Não, você tem 5 canhões aqui. Eu vou fazer mais 5 canhões. Aqui pra trás mesmo. 1, 2, 3, 4. 5, pronto. E vamos declarar essa guerra aqui contra a Tunísia. Antes que ela faça zoeira. Vamos fazer todas as reconquistas necessárias aqui. Portugal como co-belligerent? Acho que poderia ser, na real. Acho que poderia ser. Okay. Tem que dar, não. Tem que run, que vai ser mais rápido. Vou pegar isso aqui. Thank you very much. Você. Venha bloquear essa região. Deixa eu fazer essas siege aqui mais rapidamente. Você, eu preciso de um líder. Pode ser você. Sou um pouco desconfortável de fazer isso aqui, mas tudo bem. Clemson. Você seja defensivo. Aliás, vamos assim. Todo mundo atacando Escócia na parte defensiva. Ok, é isso. Esqueci desse cara. Deixa ele travar a movimentação. Porque pra mim é melhor, mais vantajoso guerrear aqui. Acho que deveria ter sido um stack wipe e foi, né? Beleza. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Deixa eu fazer um carpet siege aqui rapidinho. DDDDD. Clique numa província, aperto V. Clique em outra, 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 aperto V. Pronto. Basicamente assim, galera, que se faz carpet siege. São muitos navios pra pouco estrago, né? Vou economizar alguns sailors. Colocando um pouco aqui. Eu já economizo uma boa parte. Essa província aqui terminou a siege, isso é bom. Deixa eu vir. A siege não, perdão, a colonização. Deixa eu vir fazer colonização lá do outro lado do universo. Uma revolta nada a ver ali, né? As sieges aqui estão acontecendo. Não sei se eu vou lidar com aquilo lá, não. Deixa a Galícia se virar. Essa revolta aqui, tipo, não faz diferença nenhuma na minha vida. Esse cara de volta. Deixa eu melhorar a relação com a Escócia também. Pra não ter problemas. Eu deveria melhorar com a França também. Por enquanto tá de boa. Ok. 10 trade fishings, 1 ducatos. Significa 4 ducatos mensais. Por quanto tempo? 10 anos, uau. Significa 3 ducados mensais. Isso que poderia cair, né? Demorando um pouco. Preciso desses caras, com certeza.
Também venha pra cá. Ok. Isso que tá acontecendo, Portugal eu vou eliminar rapidamente da guerra. Eu não acho que os portugueses tenham muita coisa pra se fazer. Pa Ferreira já tá vindo fazer isso aqui. Deixa eu pedir pra ele fazer essa sede aqui pra mim, Pa Ferreira. Mas mesmo pega aquela sede ali. Isso aqui vai ser extremamente importante pra gente. Quer dizer, não extremamente, mas vai ser importante. Deixa eu colocar esse cara pra cá, não vai ser necessário. Você pode explorar qualquer lugar que vale a pena. Ok. Preciso tirar esse forte aqui da frente. Thank you. Então, agora vocês vêm pra cá. Deixa os canhões chegarem ali. Faltando 10 de prestígio ou 30 de opinião com a Inglaterra. É, tanto faz. Agora eu tenho 10 canhões, né? Certo, ok. Vamos pra aquela siege ali na frente. Você vem pra cá. Eu não vou fazer... Pelo menos eu não pretendo. Mais uma grana aqui chegando. Ok. Deixa eu ver pra onde esse cara tá indo. Poder a gente movimentar com calma aqui e prestar atenção onde eles estão indo. Nem com a Escócia de alguma forma aumentou de novo. Okay. Vocês vão pra cá. Vocês vão pra cá. Eu nessa siege aqui, você vem pra cá, por favor. Ok, desejo ativar mais alguma coisa? Local trade, etc. Development Coast. Ok, aquilo ali não vai fazer diferença na nossa vida. Exatamente, então tá de boa. Quanto de sailors eu estou gastando? 67, eu não posso diminuir um pouquinho mais. Não preciso desses navios aqui, vocês vêm pra cá. Talvez vocês estejam gastando um pouco. Economizar sailors, galera. Às vezes a gente chega nesse ponto. Portugal, é o seguinte, meu querido. Eu quero... What? Sério, Portugal? Que você... Não me entrega isso aqui por bem? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. 1, 2, 3, 4, 5. Quero esses lugares. Só tem esse forte que você ainda não pegou, então ok. Portugal, eu quero aquelas coisas lá. Tá, por favor. E se possível, também gostaria dessas coisas aqui. E dessa zona ali que eu não tenho a mínima ideia de como é o nome. Não. Isso aqui não. Não. Deixa eu ordenar aqui pro War Score, que provavelmente vai ser mais fácil de achar. Cara, se possível, eu vou pegar todas essas coisas aqui sim. Eu quero todos esses lugares. Cabo Verde eu não preciso. Santa Helena também não. São Tomé não. Esse lugar aqui seria interessante. Açores não é necessário. Galera, agora que eu vi, tá? Eu estava pagando pontos diplomáticos horrendos nessa brincadeira aqui. Então eu decidi não fazer aquele tratado de paz mais. Pelo menos não tentar forçar ele. Vamos ganhar essa guerra aqui contra a Tunísia de uma vez por todas. Depois a gente pensa no resto. O que tá rolando aqui? Tá, eu vou engajar com esses navios aqui. Acho que vale a pena. Ok. Joaquinha fazendo sucesso. Vocês conseguem vir pra cá não. Ok. Eu acabei... resolvendo lidar com isso aqui, galera. Pra Galícia. Ok. Esses caras aqui podem... todos irem pra Toledo. Esse cara aqui vai ficar andando pra lá e pra cá. Tipo... ele não faz diferença pra mim. Isso é verdade. Ok. De... whatever. Tanto faz. Muxa, se não me engano, não tem cloth. Então por isso que eu peguei Base Production. Descobri minha Spy Size Network.
Quanto a Portugal, eu vou pegar só aquelas províncias ali. O objetivo de eu pegar essas províncias aqui contra o Portugal é que isso aqui vai dar spawn em novas colônias pra mim. De uma vez que eu... 1, 2, 3, 4, 5... É, exatamente. E uma vez que eu tenha novas colônias nessa região, eu vou poder roubar as colônias que ele colonizou. Então... faz muito sentido, tá? Eu poderia forçar vir pra cá também, mas... Portugal também tá sendo atacado por Jennifer. Mas não acho que vale a pena. Então, por enquanto, é tranquilo. Inglaterra tá tendo problemas aqui, né? Good producer. É. Bom. Poucos clãs, tá vendo, galera? Poucos clãs. Eu poderia fazer influência. Esse cara vai dar pontos de incentivo pra ele. Okay. Vamos fazer. Dar uma mão ali pra ele nesse início. Inclusive, uma coisa que eu deveria ter feito teria sido passar o controle dessas coisas. De 4 regimentos. Vou tirar vocês e vocês. Tem 10. Deixa eu olhar uma coisa. Tem 15 homens de frente. Esses 10 eu deixo na metade. Na verdade, eu nem preciso levar os 6. Ah, não. Preciso sim. Vem pra cá. Só porque eu quero levar alguns canhões, galera. Vem pra cá também. Ok. E vocês vão pra cá. Beleza. Será strength? Gosto da ideia. Inclusive, eu acho que eu já posso converter você, né? Já, perfeito. 14%. Velocidade de conversão bem alta. Uma das coisas que seria interessante fazer seria exatamente criar clãs na Inglaterra. Que as próximas coisas fiquem baratas. Eu posso criar clã aqui? Deveria poder. Ah, essa província não é minha. Talvez não valha a pena criar esses clãs, não. Sei lá, não sei. Vamos deixar assim. Galera, é o seguinte. Eu vou encerrar. Vou encerrar esse episódio. No próximo episódio a gente continua com essa campanha aqui. E... a Tunísia já tá quase caída, né? Já quase quebrou aqui completamente. Meu nome é Waka, mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.